Seria muito bom se vocês estivessem aqui com a gente, se servindo nessas bancadas. Sentando, comendo, bebendo, como em 2019. Forrando a barriga numa festa amiga, cheia de cumplicidade para ver nossa canção indigesta. Mas, como o engenho nunca desiste, se vocês não podem vir até aqui, nós vamos até aí. Chegamos! E aí, vamos começar? Ei, você! Então, mesmo sem os comes e bebes, nós temos uma provocação para vocês que é a seguinte. Algumas questões nunca são postas à mesa. E quando são, delas ninguém quer se servir. O que a gente vai tentar fazer aqui hoje é chamar atenção para questões que não são aparentes, que estão escondidas, embora já sejam conhecidas. Isto porque aquilo que se diz e se mostra o tempo todo, na verdade, esconde o que não se diz e não se mostra. Enfim, vamos tentar. Afinal de contas, o que vale na vida é a tentação, então vamos cair logo em tentação, né? Mas antes, como um aperitivo, e atendendo ao pedido... Onde eu estava antes que me interrompessem, né? O que a gente vai tentar fazer aqui hoje é colocar na mesa questões sempre escondidas, canções indigestas que dificultam a nossa caminhada. Mas antes, e atendendo ao pedido de um companheiro, eu vou ler uma carta para vocês. Ela foi enviada por um chuchu. Isso mesmo, um chuchu do supermercado em que se transformou a nossa cidade. Eu vou ler, só que antes tem que pôr óculos, porque na cidade não está dando mais não, tá? Vamos lá. Amigos, eu, que não passo de um chuchu aguado, estou tendo que descascar um abacaxi e preciso de ajuda. É que não está fácil viver em nosso supermercado e eu não consigo juntar os legumes para resolver a parada. Eu vou dar só um exemplo para vocês entenderem a minha dificuldade.
Os pepinos, aqui, sempre sofreram as piores opressões. Nas prateleiras da frente, arrumados, brócolis, couve-flor, alcachofras, alface americana. E eles jogados nas beiras, no fundão, por baixo, de qualquer jeito, invisíveis, valendo poucas moedas, destinados às pragas e ao apodrecimento. E isso para aqueles que conseguem chegar no supermercado, porque grande parte morre esmagada no caminho. Nessas condições, muitos se envergonhavam de ser pepinos. Eu mesmo conheci jovens que chegavam até a se fantasiar ou fingir que eram abobrinhas. Mas agora, o pepino se olha no espelho com orgulho e se afirma: eu sou o que sou, um pepino. E não só no espelho. Ele também se vê em celulares, publicidades, folders e cartazes espalhados pelo supermercado. O pepino está valorizado. E isso não acontece por bondade do supermercado, não. Isso acontece por muita luta dos pepinos que se juntaram, batalharam para ter voz e pressionaram tanto que chamaram a atenção. Essa exposição aumentou a procura por pepinos e o supermercado teve que engolir. Eles merecem. Melhor, fizeram por merecer. Só que eu, um chuchu aguado, penso que, além de engolir, o supermercado digeriu. Explico. Os pepinos querem valer mais, ocupar melhores lugares nas prateleiras, ter embalagens individualizadas só para pepinos, enfim, subir de vida no supermercado. E quem não quer? Eu entendo, porque já passei por altos e baixos nessas prateleiras e sempre vi a situação deles. Viu? Viu? Mas não viveu o que a gente vive, eles me respondem. E tem razão. Eu não posso negar. Mas o que eu queria mesmo é que nós, legumes, parássemos de brigar entre a gente por um espaço melhor na prateleira, por um preço melhor para cada um. Queria que a gente se juntasse e desse um jeito no supermercado, para controlar o supermercado e não ser controlado por ele. Afinal, somos legumes e temos que pensar como legumes. Só que aí é que eles ficam bravos. Antes de ser legumes, nós somos pepinos, pepinos. Custou tanto para a gente se afirmar e agora você vem com esse papo de que somos todos legumes iguais? O cacete, chuchu, nossa luta é nossa, só nós podemos fazer por nós. E, de novo, eles têm razão. Mas e aí? O que é que eu posso fazer? Como é que a gente faz para juntar as coisas? Vocês, que são artistas, vocês, público de teatro, tudo gente ilustrada, digam para mim, por favor, como é que a gente pode descascar esse abacaxi? Aguardando seu retorno, um chuchu desesperado. Bom, se alguém aí tiver respostas, é só mandar para a gente que a gente encaminha para ele, tá? E agora, sem mais delongas, vamos a outros pepinos. Que soe o gongo! Senhoras e senhores, com vocês mais um round da luta do século. De um lado, pesando séculos de existência mutante, o microempreendedorismo, a fragmentação e precarização do trabalho, os bancos, as grandes corporações, a mídia industrializada e o consumismo. Lutam pelo individualismo para manter o cinturão top pop deste mundo. Do outro lado, carregando o peso da existência mutante, temos a infelicidade, a destruição do sentimento de classe, do indivíduo e do planeta, violência, exclusão. Precisam da solidariedade e de um outro mundo. Os primeiros têm a força, o poder, a propriedade da produção e da tecnologia. Os segundos têm a si mesmo, seu trabalho e suas necessidades, mas são a esmagadora maioria. De um lado, senhoras e senhores, a política como mera gestão e manutenção do presente e da crise, a ausência de futuro, de sonho, a distopia. Do outro lado, a política como escolha de um futuro sem canga, a possibilidade do futuro, o sonho, a utopia. Quem vai ganhar? Quem vai perder? Senhoras e senhores, façam seu o jogo. Uma questão que vai percorrer todo este espetáculo.
O Canto da Sereia ou A Mídia e o Nosso Eu. Eu sou um Zé Ninguém e eu tô desesperado. Mas eu não tô desesperado porque eu sou um Zé Ninguém, não. Não, o meu desespero é por causa desse aqui, ó. Esse Zé Ninguém que não me escuta, não fala comigo, me deixa aqui parado falando sozinho. Tá, ó. Pra ser honesto, sou eu é que aponto pra ele. O que significa que aqui nesse palco, esse porra desse Zé Ninguém não tem voz própria. Isso também me desespera, porque eu tenho que pensar que sou eu que não escuto, sou eu que não entendo. A culpa ainda é minha. A culpa ainda é minha, porra. E tem mais. Além de eu ser um Zé Ninguém, que nem ele, igual, só que diferente, pensem em mim como um personagem. É, sou um eu criado, um eu produzido. Meu eu não é meu. Eu queria muito que vocês estivessem aqui pra eu poder pedir um golinho que você deixa, sabe? Eu tô seco. E tá difícil de ver esse mundo sem nada na cara. Tá muito difícil pra um eu produzido como eu ficar sozinho numa situação dessa. E o pior de tudo é que isso daqui não é nem uma tragédia pra eu falar ai de mim, e nem mesmo um draminha de quinta categoria, tá? Quê? Tá bom, calma. O autor tá me dando bronca. Calma. Tá bom. Beleza. De onde? Tá bom, do começo. Vamos lá. Ó, vamos pra um começo. Quer dizer, vamos pra outro começo porque a peça já começou, né? Projeção? Primeira coisa. Uma imagem fixa, sem movimento. Uma imagem que não é uma sucessão ininterrupta de imagens, o que normalmente nos envolve, nos consome, nos seduz. Uma imagem de palavras em formato de equação. Segunda coisa. Que porra significa isso? Bom, o que a gente entendeu que o autor da frase Regis Debray quis dizer foi o seguinte. Luz! Vamos pensar na televisão. Ou melhor, vamos pensar num jornal da televisão. Eu tô vendo um acontecimento e o repórter tá me falando sobre o que tá acontecendo. Não tem engano, são imagens reais. É fato. Assim, uma imagem que foi gravada pegando parte de um acontecimento, que foi editada com texto, uma imagem, uma recriação, uma cena como essa que eu tô fazendo aqui, igual, só que diferente, essa imagem, num passe de mágica, se torna a realidade. Fato! Esse é um dos truques da TV, que se esconde como TV e que se mostra como realidade. É como se a TV nos falasse insistentemente. É assim como eu mostro que a realidade é. Daí, o que passa na telinha se torna verdade, fato, e o que não passa, ninguém sabe, ninguém viu, não se fala do assunto. Você lembra da Globo? Lembra? É. Então, a gente se vê por aqui. E é assim que eu vejo e consumo a realidade, como uma imagem, como uma representação. Agora, gente, imaginem isso levado para os Instagrams, Facebooks, YouTubes, WhatsApps, LinkedIn, Twitter, Instagram, Facebook, WhatsApp, YouTube, Deepfake, martela meus olhos, meu inconsciente, me tira do réu e me joga nessa nuvem embaçada, que não é uma nuvem, é um centro de computadores controlado, mas que é embaçada, e é isso que me forma, que me envolve, que me coloca no... Thank you.
com gente arrastada. É o trem. Outra questão fundamental a controlar a nossa vida, a nossa subjetividade e todo este espetáculo. A mercadoria trabalho. É pra falar agora? É. Parece óbvio, né? Bom, me pediram pra falar sobre as eleições, um projeto de nação, o Estado Nacional, mas como o assunto é um pouco complexo, eu resolvi escrever, então vocês me desculpem. Mas eu vou ler. Foco desta fala é o Brasil, enquanto um projeto de nação e Estado Nacional. Brasil, um país emergente, dependente, neocolonizado, subdesenvolvido, terceiro mundo. Atrasado conforme a época e o recorte. Tanto os adjetivos quanto a afirmação de um Estado Nacional não dizem respeito ao país em si, ele por ele mesmo, mas nos remetem ao país em relação com o mundo. No caso, um mundo capitalista globalitarizado. Daí, a questão central. Quais as chances da afirmação nacional num planeta já dominado economicamente, politicamente, militarmente, culturalmente, por corporações e estados nacionais centrais. Vai ser a conversa, ou a partir de dois momentos históricos em que a questão foi colocada. 1964 e o período lulista, o chamado lulista. No final dos anos 50, início dos anos 60, havia um projeto de independência nacional que pode ser resumido da seguinte forma. A urbanização e industrialização iria gerar um mercado interno e um crescimento econômico para modernizar o país. Essa defendia e provocaria uma invenção do mundo rural, arcaico, atrasado, miserável. O campo se tornaria não só uma fonte da mercadoria alimento, como engordaria o mercado consumidor interno. A afirmação nacional não passava por uma luta contra o capital, mas por uma afirmação que o capital nacional frente ao capital estrangeiro, leia-se imperialismo norte-americano. Por uma redenção do campo, que era sinônimo de reforma agrária e luta contra o latifúndio arcaico. O povo teria lugar neste processo e nas decisões, de certa forma, o governo do presidente João Goulart e as suas reformas de base deixam contemplar este projeto nacional. O golpe civil militar de 1964, implantando uma ditadura que duraria um quarto de século, com articulação e apoio norte-americano, sepultou essas ilusões. Mas completou a urbanização e industrialização do país e forçou um governo nacional público, onde a rede boa teria um papel fundamental. Para isso, manteve a subordinação ao capital estrangeiro e sufocou qualquer liberdade de participação do chamado povo brasileiro na tomada de decisões. O conceito de independência foi substituído pelo conceito de interdependência. E o papel das forças armadas deixou de ser a defesa das fronteiras nacionais do mundo externo para a defesa da ordem capitalista frente ao inimigo interno. Os chamados subversivos comunistas não tinham limite à massa desordeira e descontrolada em suma o próprio povo brasileiro se ousasse. Vocês viram, né? Vocês viram? Eles me interromperam, mas também não se entendem. Que nem nós. Querem falar de política, querem falar de trabalho, querem... É isso aí! Afinal, foi Jeová quem diz... Ganharás o pão com o suor do teu rosto. Ah! O que ele...
ele não disse? Foi que ele trabalhou só 6 dias. 6. 6 dias. Depois ele descansou o resto da eternidade. Olha como que nós é trouxa. Ah, nós sofre e se diverte. Corrigindo, novo cálculo da rota, matamos 1 milhão de vagabundos. Ops, quero dizer, ganharás o pão com o suor do teu rosto. Ah, é que nem o outro, né? Só que diferente. Será que eu posso continuar? Calma! Tem mais um. Ai, meu Deus. Ah, não, desse aí eu já falei. Agora é outro pensamento que a gente já apresentou aqui nesse palco. Vai lá. Passarinho que acorda cedo come as melhores minhocas. Tá bom, muito obrigado. Mas a minhoca que acorda cedo, ela só se fode. Ó a minhoca, ó a minhoquinha. Eu tô tentando falar do eu desde o começo dessa peça e todo mundo só interrompe eu. Eu não aguento mais essa porcaria de teatro, ainda mais... A senhora tá ocupada? Eu? É. Você, a senhora pode vir me ajudar? Posso. Então vem, moça. Vem logo. Pega esse bagulho ali pra eu levar lá pra trás. Pega. Vamos, venha. Vem. A urgência, né? Vamos. Isso. Com vocês, Zé Ninguém Desesperado, agora ela é eu. É com você. Então tá, né? Agora eu sou ele. E eu quero falar da mídia, porque sem ela não dá pra entender que porra de Zé Ninguém eu sou. Que eu é esse, que eu acredito que eu sou. Hã? Hã? Aí, ó. Tá vendo? Tá vendo? Ele também me obriga a recomeçar de onde eu parei. Alguém escolheu aquela notícia e não outra. Fala de guerra. Entorpecido, cansado, Zé Ninguém vê e ouve pela milésima vez cenas que ele não entende direito, embora esteja vendo e ouvindo há anos a mesma história. Olha para o jornal da TV como quem constata um fato, um acontecimento real, natural. Isto aconteceu assim. É assim que as coisas são. Alguém escolheu aquela notícia e não outra. Alguém gravou com a câmera numa posição e não em outra. Alguém escreveu o texto que agora Zé Ninguém escuta. Alguém selecionou parte do texto e parte das imagens, deixando outros de fora. Alguém editou para que a sequência de imagens e palavras fosse aquela e não outra, enfim. Alguém montou as cenas que agora mostra Zé Ninguém como se fossem fatos e não edição de fatos. E alguém publicará nos jornais de amanhã notícias falando de atentado terrorista de um lado e ação militar de outro. Zé Ninguém acredita que está sendo informado, que vê fatos objetivos e comentários neutros. Não percebe a distinção entre fato e edição do fato. Nem nota a diferença de tratamento. Atentado terrorista para uns, ação militar para outros. Na verdade, nem pensa em nada disso. Zé Ninguém está preocupado com a sua vida. Tão novo, já foi empregado, já ficou desempregado, já viveu de bicos e serviços. Na novela, produzida por alguém, a mocinha enfrenta o vilão. Não, é o mocinho que enfrenta a vilã. O vilão. Na novela, que não é telejornal, alguém mostra a vida como ela é. Como se fosse realidade. Intrigas, briguinhas, guerrinhas pessoais e familiares. E o BBB, então? Torcendo por uns, odiando outros, Zé Ninguém vive como ninguém a vida daqueles personagens, daquele mundo de fantasia e ficção criado por alguém com tanta competência que parece até de verdade. Zé Ninguém vive e sente que a vida é uma novela, uma disputa pessoal para se dar bem e subir na vida. E sem parar.
parar. Alguém continua a criar desejos e transformá-los em mercadorias que Zé Ninguém quer ter, precisa ter para deixar de ser um Zé Ninguém. Mas Zé Ninguém não aguenta mais. Sua cabeça parece tonta. Seus olhos nem conseguem mais se abrir. Melhor dormir na cama, ele pensa. Eu tenho que madrugar. Sem entender direito o que a mãe ou a mulher lhe pede para fazer amanhã, sem sentir o cheiro do esgoto, já se acostumou, sem ouvir os latidos da cachorrada. Isso foi um grito? Ele sonha. Como seria bom se ele fosse alguém na vida. Zé Ninguém dorme e não sabe, mas a sua cabeça já pensa e vê o mundo com a cabeça e os olhos de alguém. E quem é esse alguém? Os homens da TV? Os donos da TV? Se fosse só isso, seria fácil. Ô, contra-ré, me coloque em cena, pô! Obrigado. Seu Zé, se a coisa fosse só isso que você falou, eu não existiria. Eu sou o espírito de porco, o do contra, mas do contra mesmo. Tão do contra que, ao invés de perder a minha cabeça, eu perdi o meu corpo. E como vocês puderam ver, eu dependo da ajuda dos outros. Deixa eu terminar o raciocínio que é rápido. Calma! Eu também quero falar de mim. E agora é a minha vez. Agora é a minha vez. É a minha vez. Todo mundo só quer saber da sua vez. Como é que a gente constrói um pensamento coletivo desse jeito? Hã? Hã? Que venha a minha história! No inglês antigo, carreira era uma estrada por onde se viajava. Portanto, tinha um ponto de partida e um destino a ser alcançado. No meu tempo recente, carreira era um emprego e a esperança de subir na profissão e na vida. Mas sonhando com o final do expediente, com a aposentadoria, um descanso, a liberdade afinal. Sem ter outra saída, tinha que me submeter ao emprego. A única forma de viver, de sobreviver e me alimentar com o sonho da carreira e do futuro. A liberdade final. No inglês antigo, carreira era a estrada por onde se viajava. Tinha, portanto, um ponto de partida e um destino a ser alcançado. No meu tempo recente, carreira era o emprego e a esperança de subir na profissão e na vida. Sem outra saída, tinha que me submeter ao emprego, única forma de viver, de sobreviver e me alimentar com o sonho do futuro, a aposentadoria, a liberdade, afinal. Eu chego lá, eu mereço, eu vou conseguir. A palavra job significava bloco, faca, um pedaço de pedra ou qualquer outra coisa a ser carregada. E isso mudou a minha vida. Não mais um emprego fixo, num lugar fixo, junto aos meus iguais. Agora, o meu novo eu precisa pular de galho em galho. Sem rede de proteção, sem estabilidade, sem saber onde se vender amanhã. Ficou apenas a liberdade de me vender aqui e agora. E isso, se alguém quiser me comprar, é óbvio. E no projeto que não é meu, e ainda me chamam de livre empreendedor, de mim mesmo.
palavra job significava bloco, fardo, pedaço de pedra ou qualquer outra coisa a ser carregada. E isso mudou a minha vida. Não mais um emprego fixo, num lugar fixo, junto aos meus iguais. Agora, com o meu novo eu, tenho que pular de galho em galho, sem rede de proteção, sem estabilidade. Com isso, não me vejo mais como um trabalhador, e sim como indivíduo. Indivíduo sozinho, desesperado, egoísta, porque descolado de minha classe, de meus iguais, de meus outros eus. E segue o trem. Corrida louca, desvairada, sem controle. Lifestyle, lifestyle, lifestyle. Lifestyle, lifestyle, lifestyle. Galingalho, biquembico, mês pobre ou novo rico. Lifestyle, lifestyle, lifestyle. Galingalho, inseguro, lifestyle, lifestyle, lifestyle. Galingalho, inseguro, biquembico sem futuro, mês pobre ou novo rico. Medo! Lifestyle, lifestyle, lifestyle. Lifestyle, lifestyle, lifestyle. Sem controle, sem futuro, segurança, custa medo. Lifestyle, lifestyle, lifestyle. Sem controle, sem futuro, segurança, custa medo. Lifestyle, lifestyle, segurança, custa medo. Lifestyle, lifestyle, segurança, medo. Angústia, medo. Medo, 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 medo. Desespero! Emergência, emergência, incício obituário, coloquem seus guizos. A todos os passageiros um aviso: a vida está interditada, procurem outras vias. A vida está interditada, procurem outras vias. Agora que você falou, não lembro nem quando foi a última vez que eu vi um livro. Pô, mas o que aconteceu? Desculpa aí, você não quer falar? Eu tô te enchendo. Foi mal, vou deixar você falar. Não, não é isso não, cara. Não é isso não, eu... Tava só lembrando do nosso tempo. A Lena engravidou. Daí a gente teve que segurar a barra. Eu, pra ser sincero, dei sorte, consegui um trampo. O que tá embaçado é a minha irmã, que tá lá em casa já tem quase 2 anos, com a criança.
consegue creche, não consegue trampo. Não consegue nada. Eu mesmo tô vivendo mais pra pegar uns bicos e fazer umas horas extra. Mas isso mesmo. Vou descer aqui. Bom te ver. Ô, moço! Moço, você viu a menina? A menina, ela tava bem ali, ó. Ela tem um vestidinho, o cabelinho dela. A menina, moço! A minha menina! Alguém viu a menina? A esperança! A minha esperança! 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 Teu corpo eu vou comprar.
compro e vou comprar. Eu compro e vou comprar. Meu corpo, teu corpo, eu vou comprar. Eu compro e vou comprar. Meu corpo, teu corpo, eu vou comprar. Vamos fazer uma pausa rápida para vocês se reabastecerem com os comes e bebes, irem ao banheiro. Fiquem à vontade. É só apertar a pausa aí. Quando quiserem, apertem o play. Quem preferir continuar vendo direto, aguarde 30 segundos que o vídeo continua. Para entender melhor essa história, para me entender, eu quero mais uma projeção. São trechos de um documentário produzido pela BBC, emissora pública inglesa, que mostra decisões tomadas intencionalmente, nada por acaso, não? Há 100 anos atrás. 100 anos! E que foram fundamentais para o sequestro do meu eu. Ah, oh, meu euzinho lá. Ó, projeção! O objetivo dos comerciais era simplesmente mostrar às pessoas o valor prático dos produtos. Nada mais. As corporações perceberam que tinham de transformar a maneira como a maioria dos americanos via os produtos. Um grande banqueiro de Wall Street, Paul Mazur, do Lehman Brothers, tinha claro o que era necessário fazer. Devemos mudar a América, ele escreve, de uma cultura de necessidades para uma cultura de desejos. As pessoas precisam ser treinadas para desejar, para querer coisas novas, mesmo antes de acabar de consumir as antigas. Devemos moldar uma nova mentalidade na América. Os desejos de um homem devem eclipsar suas necessidades. Em 1927, um jornalista americano escreveu: uma mudança acontece em nossa democracia. É o que chamamos consumismo. A coisa mais importante do país para os cidadãos americanos não é mais a cidadania, mas o consumo. Era consumismo, mas ao mesmo tempo sugeriam a você, de uma maneira divertida, que a democracia e o capitalismo andam juntos. Foi apresentada a visão de uma nova forma de democracia na qual os negócios responderiam à maioria dos desejos das pessoas, de uma maneira que os políticos nunca poderiam fazer. Mas era um tipo de democracia que dependia de tratar as pessoas não como cidadãos ativos, como fez Roosevelt, mas como consumidores passivos, porque isso, acreditava Bernays, era a chave para controlar uma democracia das massas. Não é que as pessoas estivessem no controle, mas os desejos das pessoas estavam no controle. As pessoas não estavam no controle. As pessoas não tinham qualquer poder de decisão nesse ambiente. Por outro lado, o conceito de democracia foi reduzido, partindo de um cidadão ativo para a ideia de massa, ou seja, de consumidores passivos. Guiados primeiramente por desejos instintivos e inconscientes, de forma que se você acessar esses desejos e necessidades, você pode conseguir deles tudo o que você quiser. Nessa questão de quem rouba o nosso eu, esse Zé Ninguém vem de novo com a mídia. Mas eu insisto com o trabalho. A forma como organizam o nosso trabalho. E a partir daí roubam o meu corpo e invadem os nossos corações e mentes. Tudo muito bom, tudo muito bom. Mas eu quero saber como eu faço para pagar o meu aluguel amanhã, mano. Hã? Aí, ó, isso não é comigo não, tá? Carregar é com intermitente. Eu só empurro o carrinho. Ai, fisgou. Au! É, foda, né? Mas, ó, vocês são temporários, vocês ganham mais. Ah, ué, isso é fixo, você tem garantia, mano. É que...
também cara. Sem luva é osso, né? Por que vocês não reclamam lá com os caras? Porque se reclamar, perde a boca. E é só essa semana. Semana que vem eu volto com meus bicos de pedreiro. Obra é comigo. Bom dia. Opa. Vocês estão precisando de ajudante aí? Pô, amigo, não tá precisando não, viu? Eu posso fazer qualquer coisa? Posso ajudar a carregar o entulho se precisar? É, mas aqui não tem o que fazer mesmo. Posso voltar amanhã? Daí quem sabe tem algum trampo, alguma olha, coisa? Olha, amigo, você vai perder tempo se você voltar aqui amanhã, viu? Beleza, mano. Desculpa aí, tá? Imagina. E aí, você vai lá no sindicato? Que sindicato? Eu sou temporário. E aí, mano, você trabalha aqui na King faz tempo? Ixi, ó. 6 meses. Vai lá na assembleia do sindicato? Sindicato? Não, eu trabalho na King, mas a gente não é a mesma categoria, não. É outra coisa. É outra. Meu, você acredita que os caras do sindicato foram lá, se reuniram com os homens, decidiram um monte de coisa e agora estão chamando a gente só pra contar o que já foi feito? É, mole? É, esses caras do sindicato. Que sindicato? Despacho e telegrama animado. Faço aí, ó, a animação da sua reunião no Zoom Zoom Zoom, animação de casamento, animação do filho da escola, de tudo que precisar, até de velório, viu, mano? O negócio tá puxado, a gente tem que apelar pra tudo, né, não é não? Assim, ó, como que eu faço agora? Porque, assim, antes eu entregava o meu zap zap com um cartãozinho pro público. Vai aí, a gente bota o teu zap na imagem, pô. É, valeu. Valeu aí, mano. Assistente... Meu funcionário. Bom. Isso aqui tá até vibrando o negócio aqui, velho. O negócio funciona mesmo, internet 5G aqui. Vamos com as cabeças! Vamos lá, que barato é sério, velho. Portanto, condeno a ré, classe trabalhadora, mantida graças à benevolência das empresas, a que com baraço e pregão seja conduzida pelas ruas públicas ao trabalho forçado e nele morra morte natural por esquartejamento? Que bizarro. E que depois de morta lhe seja cortada a cabeça? Ah, entendi. Ah, a cabecinha que fica... Entendi, os caras só falam, velho. Cada link. Que lhe seja cortada a cabeça e isolada em local fechado até que o tempo a consuma. E o seu corpo será dividido em muitos pedaços que serão pregados em postes. Postos. Postos de trabalho pelo caminho das minas e campos à cidade onde a ralé, a classe trabalhadora, entendi agora, teve as suas infames, traiçoeiras e subversivas práticas, a saber, talvez, aproveitar-se do emprego fixo, da carreira gentilmente concedida pelos seus patrões, para a partir do convívio no mesmo chão, com os mesmos problemas, um se espelhando no outro e ir pro pau. Pro pau mesmo. Não, banal sindical. Ah, isto é. Para a infame prática de criar sindicatos, partidos, movimentos e até ousar sonhar criando casas de cultura próprias. Para nessas organizações tramar infâmias e rebeldias contra a ordem estabelecida. Declaram a ré... infame, bem como seus filhos, netos e organizações, confiscando-os a todos para serem aplicados no real mercado, caso contrário, suas casas, corpos e bens serão arrasados e salgados para que nunca mais nesse chão nada se edifique e até que o tempo consuma sua lembrança. Sem recursos para a ré, cumpra-se a sentença da justiça régia, soberana e justa, porque é neutra, técnica, racional, serena,
indiscutível. Sou eu não, tá, mano? Tá aqui, ó. Indiscutível. Tracinho e tudo. Tá bom, né? Oficial Carrasco! Cumpra-se! Ô, seu doutor, o senhor me desculpa, é que eu peguei um bico pra fazer ontem à noite e acabei cochilando. Tô ligado. É esse povo aqui? Todo esse povo. Vou deixar, viu? O temporário que faz esse serviço geralmente é um amigo meu que tá substituindo outro parceiro nosso que é intermitente. E isso eu não sei o que é, entendeu? Porque eu acho que é que nem igual, só que diferente. É que assim, eu sou meio novo com esse negócio de, entendeu? Meio novo de CNPJ. E o meu empreendimento de mim mesmo é o de limpeza. Será que eu posso pôr isso na nota? Limpeza? É que eu sei que eu tenho que emitir uma nota, mas eu não sei como nem pra quem. Pois eu sei como e pra quem eu devo emitir a minha nota fiscal. Então, dá licença, viu? Eu não tenho paciência. Aí a Dora Aventureira pegou a Peppa Pig no banheiro, deu xabu porque o Ben 10, o nosso CNPJ. Vida que segue, vem comigo. Diga pros nossos amigos lá de casa qual é o seu nome. Meu nome? Meu nome é Paulo. Paulo Coelho! É ele, pessoal. Lembrando aos telespectadores que a cada vez que tocar o sinal, ele deverá correr rumo à realização de um de seus desejos. Pegou? Levou? Tá... Oh! Que isso aqui? Que safadeza é essa? Tá preparado, meu coelhinho? Tô! Então... Então... Valendo! Vai lá no outro, toca logo, seu merda! Pelo amor de Deus!
over, game over, game over. Ai, gente, eu adoro esse momento. Vamos comigo, Melete, vamos lá. Game over, game over. E agora chegou a hora de conhecer os desejos que o nosso coelhinho conseguiu conquistar essa noite. Lembrando aos telespectadores que todos os desejos são dele, só dele. O programa não inventa nada, tá? Vamos lá, Coelhete. Brigadinha. Uma semana de férias na praia com tudo pago! Um jantar com Bela, a celebridade do momento! E pra mudar, pra transformar a sua vida, um ano de academia inteiramente paga! Nosso coelhinho sabe que sem investir em você, você não consegue chegar lá, tá bom? Ingressos para todos os jogos do seu time favorito! Muito bem! O coelhinho é um esportista, ele adora ver os outros jogando. E finalmente... Gente, olha isso aqui! A gente pensa que ele é besta, né? Com essa carinha de bobo que ele tinha. Não é bobo, não. Ó. Olha só o que ele desejou aqui. Que os bots, os robôs pagos, coloquem 1 milhão de curtidas em suas selfies e criem 1 milhão de seguidores para ele no Instagram. Ah, mas aí são dois coelhos numa única cajada. Quer dizer, são dois desejos num único cartão. É contra o regulamento. Esse aqui, meu amor, você perdeu, tá? Muito obrigada. E agora vamos aos desejos todos dele, só dele, que ele não conseguiu conquistar hoje. Além da aposentadoria, porque essa a gente já sabe, né? Casa própria! 1 milhão! O carro digital blindado do ano! Um celular topzera! Emprego vitalício! Ô, Tolinho, isso é só pra juiz, tá? Oi? É sério isso, produção? Gente, vocês não vão acreditar. Ele acaba de ganhar um prêmio de consolação. Vai aí, meu coelhinho. Pega, porque este é seu. Exclusivamente seu. Oi, desculpa eu estar falando baixo desse jeito, mas é que hoje em dia só o bate-boca e as fake news é que podem falar alto, né? Com licença, vocês estão me ouvindo? Tá dando pra escutar? Desculpa eu estar falando baixo, é que hoje em dia só o bate-boca e o fake news tem espaço. Oi, desculpa assim eu estar falando assim tão baixo, mas é que hoje só o bate-boca e as fake news é que podem falar alto. Não deixam a gente pensar e discutir a sério, de forma pública, aquilo que realmente interessa. Por exemplo... Hoje em dia, todo mundo é contra a corrupção. E só se fala na corrupção dos políticos. A Lava Jato denuncia um roubo de 44,4 bilhões de reais. 44,4 bi. Não é pouca coisa, não. Mas por que ninguém fala do roubo de mais de 1 trilhão 381 bilhões da dívida pública só em 2020? 1,5 trilhão, quase, só no ano passado. Sabe o que é isso? São 3 bilhões 780 milhões de reais por dia. É como se a cada mês saísse dos cofres públicos o equivalente a 3 lava-jatos. Só que dessa ninguém fala, isso ninguém discute. Desde 1988, a Constituição Federal manda que se faça uma auditoria pública sobre esse ralo. Mas ninguém faz, ninguém fez e não acontece nada. Mas aí dizem que não tem dinheiro para previdência e cortam. Dizem que não tem dinheiro para saúde, para o SUS e cortam. Dizem que não tem dinheiro para educação, para o transporte, para a cultura e cortam. Contenção de despesas, equilíbrio fiscal, palavrinhas bonitas, né? Quem é que pode ser contra equilíbrio fiscal? Mas o que eles não falam é que todo esse equilíbrio, esse dinheiro cortado, na verdade, está indo para o bolso dos banqueiros. Vai para o capitalismo financeiro. Ou seja, não é que não tem dinheiro. É que essa despesa que eles dizem que não é uma despesa, essa eles não cortam. Pior, vão pegar tudo que é público, vão pegar tudo que é nosso. Para pagar essa tal dívida. Sabem por quê? Porque são os donos da grana que mandam.
Os políticos só obedecem. Não é à toa que esses políticos, esses partidos, esses juízes, esse Estado, essa democracia não nos representem. É lógico. Não adianta a gente votar e deixar que eles assumam o controle. Nós temos que assumir o controle. Nós temos que assumir o controle. Para isso, para começo de conversa, a gente tem que começar a entender essas questões. Que nunca são postas à mesa. E se os bancos e as corporações... Que afetam tanto a nossa vida, se eles são tão importantes e grandes que eles não podem quebrar... Que são logo socorridos pelo Estado. Eles também não podem ficar na mão de meia dúzia de pessoas escondidas numa sociedade anônima privada. Eles também têm que ficar sob o nosso controle. Não nós sob o controle deles. Porque aí sim, a gente vai poder começar a falar em democracia. Ridículo! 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 Voltei. Sou eu de novo, o Zé Ninguém desesperado. E eles me fizeram vestir esse bagulho ridículo de novo, essa merdinha aqui da 25 de março que ninguém entende significado. É que é metáfora, né? Metáfora, metáfora. Isso que dava em fazer teatro. Eu devia ter virado youtuber, digital influencer, sei lá, Instagram, qualquer coisa do tipo. Ter feito um canal do Zé Ninguém, ter virado blogueirinho. Aliás, sobre isso, Instagram, WhatsApp, Facebook, essas coisas, essa cena que eles estavam fazendo aqui, essa cena, isso aí é coisa do século passado. Nem ativista hoje em dia usa isso. Ativista hoje em dia vai de zap zap e nem assim adianta. É só olhar a escala que a internet, a mídia industrializada trabalham, o como elas mostram, escondem as coisas. A cena do coelho que a gente acabou de ver. E eles me vêm com esses panfletinhos. Isso aí não muda nada, não adianta nada, não faz a cabeça de ninguém. Opa! Devagar com o andor, seu Zé. Essa panfletagem mostra que existe sim outras ideias. Quer a internet e a mídia queira ou não, elas surgem da vida concreta. Da escravidão no emprego, no job, no bico, da insatisfação, do planeta que não aguenta mais. Esse trem louco, esse progresso, esse... O quê? Blá, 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 blá! Palavróio! Palavróio! Ele me vem com palavras. Palavras no mundo de imagens, imagens, desejos. São as imagens que fazem a nossa cabeça, não pensamentos. O nosso eu não pensa. O nosso eu só quer. Eu quero. Eu quero o meu, eu quero gozar, eu quero curtidas, likes, meu prazer. Aqui, agora, sempre. Somos só desejos, prisioneiros do consumo, da publicidade, da internet, da conversa boba. Isso é a vida! Isso é a mídia! Isso somos nós! Ele quer imagens, desejos. Ok. Eu também tenho imagens que mostram outras necessidades e outros desejos. Coloca as minhas imagens, por favor. Senta. Tá bom, vai. Já deu. Para com isso daí! Isso aí todo mundo já viu! E se viu, já sabe. É assim que as coisas são. Não tem jeito. Podemos até criticar esse trem descontrolado, mas acabar com ele não passa na cabeça de ninguém. Isso porque o nosso eu, esse eu que enfiaram dentro da goela da gente, não quer mudar o mundo. Porque ele se identifica e se reconhece nesse mundo aí. Foi isso que a mídia fez da gente. Um eu que só se identifica e se reconhece nesse mercado de consumidores enlouquecidos. Eu sou assim, assim que as coisas são. Não dá pra ser diferente! Não é só a mídia e a internet que fabricam o nosso pensamento e sentimento. Negar o mundo é negar a mim mesmo. Destruir esse mundo aí é me destruir. Isso é inconsciente, porra, a gente não controla. O trem louco marcha pro inferno e a gente vai junto como manada. Se ninguém escuta nenhum pensamento realmente sério, como mudar essa merda? Não temos saída. Mas é exatamente aí que tá a saída. Tá todo mundo no sufoco. O planeta não aguenta mais. Não dá para viver nesse trem louco rumo ao inferno. Quem acredita no crescimento infinito, num planeta finito, ou é maluco, ou é economista neoliberal. É essa a questão. Não dá para viver com essa insegurança. Essa falta de futuro, esse medo. Medo! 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 Medo que gera fascismo!
Ele não pode dizer que não tá vendo isso. Mas o fascismo não resolve essa corrida maluca. É fruto dela! E da nossa cabeça treinada pra querer ordem e segurança? Essa ordem aí, ó! Essa insegurança! Uma ordem que não se sustenta mais. Ninguém acredita mais nesse Estado, nessa democracia, nesses políticos e nesses partidos. E tem razão. Porque eles são controlados pelos donos da grana. E não pela gente. Daí que surge o fascismo. Essa corrida louca, desesperada, atrás de uma saída. O fascismo parece ser uma saída. Parece ser diferente. Mas é só uma afirmação violenta de tudo que está aí. Então é o mundo da aparência. Aparência fabricada e que fabrica o nosso eu. Um eu consumista, um eu individualista, um eu nada cristão, nada solidário. Um eu formatado pela competição e pela violência do mais forte. Enfim, enfim, um prato cheio para o fascismo. Não para uma verdadeira mudança. Seu Zé, escuta uma coisa. Hoje, nós defendemos os empregos. Ninguém quer acabar com os empregos, mas eles estão diminuindo. Isso significa que esse teu eu, esse indivíduo, esse Zé Ninguém de que você tanto fala, ainda não consegue sonhar com outro mundo. Imaginar um mundo fora da relação patrão-empregado. Ele ainda está preso a esse mundo e a esses valores. Mas os empregos estão diminuindo. E isso não depende do que as pessoas pensam, do que elas querem ou não querem. Com a inteligência artificial e o desenvolvimento tecnológico, o mercado não vai conseguir empregar e explorar bilhões de pessoas. E aí você acha o quê? Que todas essas pessoas vão virar ambulantes? Empresários de si mesmo? Que mídia? Que fascismo e violência vão fazer com que essas pessoas se calem e morram de fome? Bicho acuado morde. Saco! Saco! Conversei não dá camisa pra ninguém, não, tá? É isso que eu penso. E eu repito. Eu quero saber como que eu faço pra pagar meu aluguel amanhã. Aí, ó. Aí! Tá contente? Cabeção, caixa d'água. Isso aí é sobrevivência. Sabe? Sobrevivência. Por enquanto, essa é a forma que as pessoas têm pra se virar, se defender. Por enquanto, isso ainda é possível. Por enquanto. Como explicar que o veneno da cobra pode nos livrar do veneno da cobra? Como? Terceira questão. O trabalho escraviza. A preguiça ensina. Inteligência artificial. Liberdade ou barbárie total? Escuta, vamos lá. Em latim, trabalho é tripalho, instrumento de tortura utilizado para empalar escravizados rebeldes. Labor significa esforço penoso, dobrar-se sobre o peso de uma carga, dor, sofrimento, pena, fadiga. Em grego, ócio é escolha, da onde vem a nossa palavra escola. Os antigos já sabiam que só quem tem ócio, tempo livre para si, quem não estiver escravizado pelo trabalho e pela sobrevivência, é que pode se dar ao luxo de parar para pensar. O trabalho é também a nossa morte, porque nos rouba tempo de vida. Inteligência artificial. Vou saber.
esse vício. Me avisou, a saia já vai chegar. Tá chegando! Não adianta correr, nem um dia já vai chegar. Pra cima de Moá? Comigo não, violão. Pra cima de Moá? Com a inteligência artificial, máquinas vão controlar máquinas. Fábricas vão controlar fábricas. Milhares de profissões vão desaparecer. Milhões de seres humanos vão perder os seus empregos. Mas isso pode ser bom. Isso precisa ser bom. Daí a coisa muda de... O nosso tempo livre, quando existe, não nos permite entender o mundo para modificá-lo, pois esse tempo foi sequestrado pela televisão e pela internet, que transforma o nosso olhar, cabeça e coração em consumidores de imagens, que reforçam o mundo tal como ele é. O sequestro do nosso tempo livre pelo trabalho e pela mídia industrializada é também o sequestro do nosso pensamento e da nossa razão. A inteligência artificial pode mudar isso. A artificial permitirá que a gente trabalhe bem pouco, nos livrando dessa escravidão, o que pode significar tempo livre para viver. Mas atentos, atentas, através de patentes, empresas roubam para si esse conhecimento. Eu digo roubam, porque esse conhecimento não nasceu agora de repente não, ele foi construído pela humanidade ao longo de milênios. Esse roubo, feito por uma minoria de seres humanos riquíssimas, produz uma multidão de seres humanos lançados numa miséria tamanha, numa luta insana pela sobrevivência que impede o tempo livre para descansar, pensar, enfim, compreender esse mundo. Em outras palavras, a barbárie de hoje é só um prenúncio do que pode vir. Inteligência artificial. Liberdade ou barbárie total? Trabalho dá trabalho, trabalheira da canseira, não é bom se arriscar. Se arriscar pode acender, se acender vai esquemar, é um moço perigoso, não dá pra trabalhar. Trem é o trem, rede com gente arrastada. Tá, eu sou um Zé Ninguém e eu tô desesperado. Ganharás o pão com o suor do teu rosto. Bom, me pediram para falar sobre as eleições. Emergência! Emergência! A vida está interditada! Procurem outras vias! Sua cabeça será cortada e seu corpo dividido até que o tempo consuma sua lembrança! Cumpra-se! Mas eu sou só avulso provisório! Sou um eu produzido? Meu eu não é meu! Mas fui eu que escolhi! Lembrando aos telespectadores que todos os desejos são dele! Só dele! Isso ou não é, não quero nem saber. E quem é esse alguém? Os homens da TV? Os donos da TV? Lifestyle, lifestyle, lifestyle. Lifestyle, lifestyle, lifestyle. Lifestyle, lifestyle, lifestyle. Inteligência artificial.
liberdade ou barbárie total? Esperança! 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 Quem é o quem? Emergência! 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 O foco desta fala é o Brasil, enquanto um projeto de nação e Estado nacional. Brasil, um país emergente, dependente, neocolonizado, subdesenvolvido, terceiro mundista, atrasado, conforme a época e o recorte. Tantos adjetivos quanto a afirmação de um Estado nacional não dizem respeito a um país em si, ele com ele mesmo, mas nos remetem a um país em relação com o mundo. No caso, um mundo capitalista globalitarizado. Daí a questão central. Quais as chances de afirmação nacional num planeta já dominado economicamente, politicamente, militarmente, culturalmente por corporações e seus estados nacionais centrais? Para iniciar a conversa, eu vou partir de dois momentos históricos em que a questão foi colocada. 1964 e o período lulista, o chamado lulismo. No final dos anos 50, início dos anos 60, havia um projeto de independência nacional que pode ser resumido esquematicamente da seguinte forma. A urbanização e industrialização iria gerar um mercado interno e um crescimento econômico para modernizar o país. Essa modernização dependia e provocaria uma redenção do mundo rural, arcaico, atrasado, miserável. O campo se tornaria não só uma fonte da mercadoria alimento, como engordaria o mercado consumidor interno. A afirmação nacional não passava por uma luta contra o capital, mas por uma afirmação do capital nacional frente ao capital estrangeiro. Leia-se imperialismo norte-americano. E por uma redenção do campo, o que era sinônimo de reforma agrária e luta contra o latifúndio arcaico. O povo teria lugar neste processo e nas decisões. De certa forma, o governo do presidente João Goulart e as suas reformas de base pareciam contemplar este projeto nacional. O golpe civil-militar de 1964, implantando uma ditadura que duraria um quarto de século com articulação e apoio norte-americanos, sepultou essas ilusões. Mas completou a urbanização e industrialização do país e forçou uma integração nacional consumista, onde a Rede Globo teria um papel fundamental. Para isso, manteve a subordinação ao capital estrangeiro e sufocou qualquer veleidade de participação do chamado povo brasileiro na tomada de decisões. O conceito de independência foi substituído pelo conceito de interdependência. E o papel das Forças Armadas deixou de ser a defesa das fronteiras nacionais frente ao inimigo externo e passou a ser a defesa da ordem capitalista frente ao inimigo interno. Os chamados subversivos, comunistas ou, no limite, a massa desordeira e descontrolada. Em suma,
próprio povo brasileiro se ousasse discordar da ordem imposta. Afirmou-se a ideia de segurança nacional e a militarização da polícia. Contra as vozes discordantes do chamado povo brasileiro, o Estado militarizado criou, na marra, as condições para que os empresários nacionais se aliassem ao capital multinacional, assumindo, por vontade própria, um papel dependente. No início do século XXI, lulismo apresenta o seu projeto nacional. Através do BNDES, passa a financiar os conglomerados nacionais em condições de disputar o mercado internacional. Empresas brasileiras avançam na África, no Oriente Médio, na América Latina, reproduzindo os passos do capital internacional numa espécie de subimperialismo frente às nações amigas. Isso exigiu uma política interna com certa independência, com a Unasul ofuscando a OEA e a criação do BRICS pondo em risco até mesmo a moeda norte-americana. Os recursos do petróleo, do pré-sal, poderiam alavancar ainda mais o projeto que navegava de vento em popa. Para isso, no campo interno, o governo estabeleceu uma conciliação nacional, desviando os recursos da exportação de commodities, petróleo, minérios e produtos agrícolas, para projetos de assistência social. E aumentou o salário mínimo e o crédito para elevar o padrão de vida de um povo transformado em consumidor. Mas, a queda dos preços das commodities, diminuindo os recursos para o atendimento à população. 2. Os interesses das corporações internacionais, principalmente em abocanhar o petróleo do pré-sal. 3. A modernização conservadora, que implica na precarização do trabalho, que é um problema para o lulismo. 4. E a rapina do capital financeiro, que continuou intocável no período, drenando cerca de 40% do orçamento nacional. Enfim, essas questões, mais a continuidade da última crise do capitalismo de 2008, e ainda em andamento, acabaram com o projeto lulista e sua conciliação. Desta vez, o detonador do projeto nacional não foi o golpe civil-militar, mas o golpe legislativo-judiciário-midiático, que teve como executores os processos da Lava Jato e a derrubada da presidente Dilma. As consequências, é o que está aí. O futuro? Bom, como se vê, a questão não se resume a um projeto nacional. Nosso problema se chama capitalismo. Ou a gente muda, ou